Seu Alonso, desculpa eu tomar a liberdade de vir aqui conversar com o senhor, mas eu penso que talvez o senhor possa nos tirar de um apuro. Dona Lola, que liberdade. Nós temos essa liberdade há tanto tempo, somos amigos há tanto tempo. O senhor sabe que depois que o Júlio morreu, nós temos passado por dificuldades. Dona Lola, se for sua conta, pode deixar. A senhora sabe que a senhora pode pagar quando quiser. Ai, seu Alonso, que vergonha. Porque não é sobre a conta que eu vim falar. É sobre a Durvalina. Nós não vamos poder continuar com ela. Não temos como pagá-la. E ela é muito boa, ela é honesta. Então eu pensei, quem sabe o senhor não poderia ficar com ela para ela ajudar no serviço da casa. Dona Lola, realmente eu... Bem, eu tenho me arranjado sozinho durante todos esses anos. Mas ela pode ajudar aqui também na venda. De escrita, ela não é muito boa, mas contas, ela faz direitinho. Depois o senhor já a conhece. Quer dizer, não ia ser difícil a convivência. Ah, a senhora me convenceu. Diga para a Durvalina me procurar para nós combinarmos tudo direitinho. Ai, seu Alonso, muito obrigada. Deus lhe pague. Não te disse, Alfredo, que você não nasceu para usar gravata para ficar preso dentro de um paletó? Sim, sim. Sabe, quando eu era criança, meu pai me trouxe aqui. Primeira vez que eu vi o mar. Adelaide, eu fiquei maluco, eu fiquei louco. Eu entrava na água e não queria sair mais. Aí, na hora de ir embora, eu fiz uma promessa. Eu olhei bem para o mar e falei assim, me espera que eu volto. A gente faz cada besteira quando é criança, né? Ah, não é besteira nenhuma. Você voltou, não voltou? Pois é, mas eu tive que esperar anos pra isso acontecer. Tinha que cair um anjo do céu pra me trazer aqui de novo. Sabe o que mais me irrita? Esse meu jeito comportadinho. É aguentar a família, a rotina, o dia a dia. Essa falta de coragem de chutar tudo pro alto e botar o pé no mundo. Mas a gente faz o que pode. Pelo menos ter uma ideia política, um ideal, tenta mudar o mundo. Mas será que só isso basta? Será que a gente não deveria agir? É exatamente isso que mais me irrita nessas reuniões políticas. Eles ficam teorizando, citando uns aos outros, acham que podem mudar o mundo com uma frase feita. Às vezes, uma frase é muito importante. Eu não sou poeta, eu não sei falar bonito. Eu gostaria de realizar, de fazer alguma coisa. E eu acho que foi isso que mais me fascinou em você, Adelaide. Essa tua cabeça, esse teu jeito de pensar com cabeça de homem. Você é capaz de mandar tudo às favas, vir pra cá, não dar satisfação pra ninguém? Você foi a mulher que mais mexeu comigo. Você é muito perigosa, Adelaide. Muito perigosa. Your sister has a cat, but she has not a dog. My sister has a dog, but she has not a cat. Your sister has a cat, but she has not a dog. Oi, Isabel. My sister has. Mas que diabo de língua é essa que você tá falando aí? É inglês, tia. Eu tenho que decorar isso tudo pra prova de amanhã. Your sister has a cat. Have you made your coat, Aunt Clotilde? Ó, qual é o nome aí? Que é Aunt Clotilde, have you made your coat? O que é, Isabel? Fala aí pra mim.
Dá licença, dona Lula. Eu posso falar com a senhora, se eu não estiver incomodando? Claro, Durvalina. Então, Durvalina, combinou tudo com seu Alonso? Combinei, sim, senhora. Eu começo amanhã. Ele foi muito gentil. Disse que eu posso vir aqui quando eu quiser. Tá vendo, Durvalina? Não vai ser tão ruim. Você vai ficar perto da gente. Eu pensei, dona Lula, como é meu último dia, podia fazer uma coisa assim, especial. Aquela carne assada que os meninos gostam tanto. A ideia é muito boa, Durvalina, mas eu não tenho dinheiro. Ô, dona Lula, eu tenho umas economiazinhas. Então, eu mesma comprei a carne. E já comecei a preparar aquele meu molho especial. Uma espécie, assim, presente de despedida. Ô, oh, Durvalina, as crianças vão adorar. Foi uma ideia linda. Eu vou pra cozinha terminar. Passou a noite fora, dona Emília. Levou o carro? Levou a sua senhora. Está bem, pode ir. Você já reparou que a gente fala do mundo, de Getúlio, de política, mas nunca da gente mesmo? É claro que fala. Eu te contei que eu já tinha vindo aqui antes. Eu sei que você chegou da Europa há pouco. Não é isso, é... É que de repente nós nos conhecemos, nos entendemos, sem a preocupação de saber quem é, quem deixa de ser. Pois eu prefiro assim. Adelaide só passa a existir a partir do momento que eu a conheci. Quer dizer que você não tem ciúmes? Não quer saber quem eu conheci, quem eu namorei, quem me corteja? Não. Não tenho a menor curiosidade. É muito pouco gentil da sua parte. Eu nunca disse que era gentil. E pouco cavalheiresco. Eu jamais disse que era um gentleman. Isso denota uma lamentável falta de interesse. E mostra outra coisa também. Que certas pessoas que se dizem muito liberadas não são nada livres. E que por detrás da feminista existe a mulher, a fêmea da espécie. Mas às vezes é bom ser fêmea. Você bem que gosta. A carne é fraca. Mas o espírito é forte. Que bom saber que a Durvalina vai ficar aqui perto. É uma ótima notícia que a senhora está me dando, dona Lula. Pois é, dona Genor. A senhora sabe que eu até pensei em falar com a senhora, né? Pra ver se a senhora gostaria de ficar com ela, mas eu acho que a senhora e a Durvalina não se dão muito bem. É, que nada. É melhor deixar ela lá com seu Alonso, que ela está muito bem. Já me bastam as malcriações do meu filho. Imagine eu ainda ter que aturar as da Durvalina. Durvalina é uma pessoa muito boa, viu, dona Genor? Não, eu sei, mas é que... Briga, né? É sempre bom evitar. Olha que no outro dia eu estive num velório e presenciei uma briga por uma coisinha à toa. Eram duas irmãs, a Leonor e a Judite. E começaram a brigar, sabe por quê? Por causa do cabelo de uma delas. A Leonor dizia que o cabelo dela estava assim mal penteado porque a Judite tinha deixado o cabeleireiro judiar do cabelo dela. E pra quê? A Judite, que não é sopa, já começou. Ê, marmota! Ô, sua sujeitinha magricela, cala essa boca!
Marmota? O que é marmota? Olha, eu não sei. Eu não sei, eu só sei que elas se xingavam assim. Agora, o que é, eu não sei, não perguntei. Marmota é um bicho lá na América do Norte, é um roedor desse. Ah, pois é, deve ser isso. Mas elas quase se pegaram. A Leonor chorou e disse que todas as desgraças da vida dela eram culpa da Judite. Ah, aí a Judite subiu a serra. Começou em você, sua magra. Você parece uma vaca magra que vai pro brejo e quando os vaqueiros vão ajudar, sai chifrando sua mal agradecida, sua magriça medonhenta. Ah, sei lá, elas são de Minas, acho que lá eles se xingam assim. Mas medonhenta? Que ideia! Pois é, e aí a Leonor respondeu. Você pensa que eu não sei? Porque você só fala em vaca e vaqueiro? Eu sei, claro que eu sei. Porque você tá namorando um boiadeiro. Mas pode deixar que eu vou contar pra mamãe. Você me paga, você me paga. E ficaram assim mais de meia hora no velório. Olha que falta de compostura. A senhora sabe por quê, não é, dona Lula? Porque a moça precisa se casar, né? Ô, Isabel, minha amiga, você não quer arrumar um copo d'água pra mim? Eu tô com uma sede. Mulher precisa casar, não é, dona Lola? Se não ficar assim, fica brigando à toa, fica azeda. É. Mulher precisa de homem, né? Senão fica desarvorada. Quer dizer, nem sempre. Nem sempre. A senhora vê, por exemplo, a Clotilde. A Clotilde é uma moça tranquila, não é? A Clotilde é uma moça diferente. Uma mulher é um bicho esquisito mesmo, né? Dizem que mulher depois de velha ou dá pra parteira ou dá pra alcoviteira. E eu que não dei pra nada disso, dona Lola. Dei pra guardar defunto. A senhora deu pra carpideira mesmo, né, dona Genu? Como é que é? A mulher é o diabo, viu? Obrigada, minha amiga. Bom, eu já vou indo, que a doente está me esperando e já deve achar que eu nem vou mais, né? Até logo. Até logo. Clotilde, você desmanchou todo o casaquinho. Errei todos os pontos. Valina, eu queria pedir desculpas porque o Alfredo não está aqui. Eu não sei onde esse menino se meteu. Ah, não tem importância, dona Lula. Deve estar se divertindo por aí. É moço, tem que sair um pouco. Ah, Durva, ele ia gostar tanto de comer essa carne. É o prato preferido dele. Ah, quando ele quiser, eu venho aqui, preparo pra ele e pra todo mundo. Opa! Bom, por que que hoje nós não fazemos diferente? Durvalina, você hoje é nossa convidada. Senta-se conosco. Mas criada não senta com os patrões. Ah, não tem importância. Você não é mais nossa criada. Por favor. Valinha, você é nossa amiga. Senta duro. Por favor. Faz favor. Eu vou sentir tanta falta de vocês. Você se lembra, Carlos, quando eu fiquei doente aquele dia? Você que me acudiu. Sempre teve jeito pra médico. Nada de discursos, Durvalina. Julinho, entrega pra ela. Fecha o olho. Fecha o olho.
Nunca ninguém me deu flores antes. Não, nem roubadas do jardim da prefeitura, Durvalina. Vocês não têm jeito mesmo, né? Aí eu vou pôr num vaso, não é? Senão vai me inchar. Eu vou sentir tanta falta de vocês. Nós também. Nós também. Todos nós, Durvalina. Todos nós. Deixa eu pôr um vaso, senão não vai murchar, né? Cadê a manteiga, mamãe? Acabou, meu filho. Por que não pede pro seu Alonso? Não, Isabel. Olha o jeito que você tá. Ah, estica direito essa cama. Pelo amor de... Escuta, não tem mais Durvalina também pra ficar juntando as nossas coisas, viu? Sabe o que é, tia? É que eu estava aqui pensando. A senhora faria um vestido pra mim? É igualzinho a um modelo que eu vi numa revista. A senhora faria? Ai, mas que ideia mais desmiolada é essa? O que você tá inventando, Isabel? Mas sabe o que é? Eu vi numa loja da Rua das Palmeiras um organdi azul, mas tão lindo, eu fiquei louca. Não. Pensa um pouco, você acha que já tá na hora de você começar a tirar o luto, é? E depois, aonde é que você vai ter dinheiro pra comprar fazenda pra fazer vestido? A cama, ó, bonito. Ai, tia, mas e se eu conseguir o dinheiro? Se eu conseguir, a senhora faz? Faz pra mim, tia, faz. Ai, tia. Olá. Oi. Vem cá, dá um beijão no teu filho. Não, não quero graça pro meu lado. Não acho graça. Alfredo, você quer matar sua mãe de susto? Onde é que você estava? Esse coração não é mais o mesmo de antigamente, não, hein? Ah, mãe, ficou preocupada com meu sumiço? Você sabe que eu desapareço, mas eu sempre volto pra casa. Desde criança eu fui assim. Ó, vou explicar. Sabe o que é que hoje? Um amigo meu me convidou pra ir pra Santos. Ele tem um automóvel e essa é uma proposta que não se pode recusar, não é? Fomos em quatro rapazes, nos divertimos à beça. Ontem à noite uma festinha, hoje de manhã praia. Foi isso. Alfredo, nunca mais faça isso. Eu não tenho nada contra você sair, você dar os seus passeios. Agora, por favor, nos avise. Como é que eu vou avisar se não tem telefone aqui em casa, meu Deus? Tem certas coisas que são assim mesmo, de última hora. Alfredo, você sabe muito bem que você pode ligar pro seu Alonso e que ele nos avisa. Não seja cínico, Alfredo. Você não viu como a mamãe ficou preocupada? Mas será que você é cego, não vê como as pessoas dentro dessa casa trabalham, como a mamãe luta? Olha, é revoltante, Alfredo. É revoltante ver você na farra. Você andando de automóvel, vindo fazer farras em Santos, levantando ao meio-dia. Por que você não se preocupa em procurar um emprego? Ô, Murrinha. Murrinha, o que você tem a ver com isso, rapaz? Como é que você quer que eu procure emprego de noite? Sua besta. De noite eu faço o que eu quero. De dia eu procuro emprego. Você acha que eu estou procurando? Eu não tenho a sorte de achar. Ou você acha que eu não estou procurando emprego, hein? Você não muda, Alfredo. Você não tem jeito. Seu Alonso! Seu Alonso, o almoço fica pronto ao meio-dia. O senhor tem alguma recomendação? Não, Durvalina. Faça o que achar melhor. Deixa eu ver. Ah, seu Alonso, eu vou fazer uma arrumação na casa, mas tem tanta coisa velha. O que é que eu faço, seu Alonso? Faça o que você quiser, viu? Se tiver que aproveitar alguma coisa, aproveite, senão pode dar aos pobres. Eu sempre tive preguiça de mexer naquela tralheira lá. Pra mim, lá não tem nada que preste. Se quiser, pode botar fogo também. Que é isso? O que é que você quer? Você não é desses agrados?
não se pode mais fazer um carinho numa mãe tão boa? Ah, minha filha, quando a esmola é grande, o santo desconfia. O que você quer? Nada. Só vou dar um pulinho na casa do Lúcio. Você já fez a lição? Não. As provas já terminaram. Ah, bem. Mas não vai dar trabalho pra dona Janu, hein? Sim, senhora. Ah, me diga uma coisa. Como é que vai a filha do senhor Júlio? Ele já se ambientou direito no serviço? Completamente, seu Assad. Esse rapaz tem um grande futuro. Ótimo. Ótimo, é? O senhor tem uma ideia. Nesses poucos dias em que ele está trabalhando, ele já está sabendo tanto quanto eu. Seu Assad, ele puxou ao pai. Lola, já que essa semana veio você ficar na cozinha, eu vou até nos correios, viu? Vou botar umas cartas e comprar umas coisinhas que eu tô com precisão. Você não prefere que o Julinho leve as cartas pra você na hora do almoço? Não, eu preciso fazer umas encomendas lá pra Olga também e eu prefiro fazer isso pessoalmente. Clotilde, vê se não demora pro almoço. Eu acho melhor você deixar o meu prato por aí, quando eu chegar eu como. Tá bom assim? Obrigada, Dita. Que bom que seus exames terminaram, Maria Laura. Assim nós podemos conversar um pouco mais. Eu não tenho nada para conversar com a senhora. Maria Laura, essa sua atitude não vai adiantar nada. É imprescindível para o bem de todos que nós nos demos bem. Eu não quero tomar o lugar da sua mãe. Nem poderia mesmo. Seu pai e eu estivemos pensando em convidar você para passar uns dias conosco numa instância. Até deixamos a seu critério escolher. O que é que você prefere? Poços de Caldas, Caxambu, Lambari, Cambuquira, o que é que você prefere? Dona Karime, eu prefiro não ir. Eu já estive uma vez numa estação de águas e não há nada mais aborrecido nesse mundo. Só se passeia de charrete e vai se beber água na fonte. Mas o seu pai estava contando com você nessa viagem. Mas eu acho que vocês devem ir. Afinal de contas, vocês nem tiveram lua de mel. E vocês gostam de jogar. Lá tem roletas, jogos de cartas. Eu fico bem por aqui. Aqui, sozinha? O seu pai não vai gostar, Maria Laura. A senhora não disse que nós deveríamos nos dar bem? Pois então, essa é a melhor maneira. Cada um pro seu lado. Vocês vão pro seu tratamento de águas, que eu fico bem por aqui. Seu Almeida, é? Que o seu Assad queria, hein? Ah, conversa mole pra boi dormir. O que ele queria, na verdade, era especular como é que está sendo o seu desempenho aqui na loja. E claro que eu fiz os maiores elogios, não é? Bem merecidos. Merecidos não, merecidos não. Merecidíssimos, rapaz. Julinho, eu acho que vou precisar mais uma vez da sua colaboração. É outro encontro misterioso. É, e pode ser que eu me atrase um pouquinho na volta. Entendo, já entendi. O que é que se vai fazer, né? Faz assim, faz assim. Quê? Faz assim. Tem que rir. Julinho, o que nós combinamos? Eu vou agora. Qualquer problema que surgir, você invente para o seu Assad a mentira que lhe passar pela cabeça, certo? Pode deixar, seu Almeida. Tá bem.
Seu Almeida, visita para o senhor. Querida, eu estava de saída, ia para casa. Pois é, mas como eu precisava mesmo fazer umas compras, eu resolvi lhe fazer uma surpresa. E fez. Você já conhece o Julinho? Claro. Como vai, Julinho? Estou aqui, à espera de uma explicação. Onde você pensa que está? Isso aqui não é um hotel onde se entra e sai sem dar satisfações. Como se justifica esse desaparecimento súbito? Olha, que estranho. Eu pensei, já que a senhora mandou a sua filha passar 12 anos fora do Brasil, não se importaria se ela passasse alguns dias na praia? Ah, já sei. Longe dos olhos. Não me venha com cinismos. Você precisa se dar conta de quem é. Uma moça com seu sobrenome, com a sua posição social, não pode se permitir certos desfrutes. Não sou eu. Eu devia ter desconfiado disso. É o bom nome da família. Já pensaram o que vão dizer da dona Emília, coitada? Não teve mesmo sorte com as filhas. Uma saiu louca, a outra desmiolada. Adelaide, mais respeito. Você está falando com sua mãe, não com uma criadinha qualquer. Mãe? Quem tem mãe, dona Emília? Eu nunca tive mãe. Tive governantas, professoras, freiras, mas mãe nunca. Por isso, dona Emília, não há com que se preocupar. Eu já sou maior, vacinada, tenho renda própria, não preciso da senhora para nada. Apenas moro aqui por conveniência. No momento em que estiver incomodando, é só avisar que eu mudo. Olha, eu não sei, Isabel. Eu não sei mesmo. Eu acho que não fica bem pra você ir assim num baile tão próximo do falecimento do seu pai. Ai, credo, Lúcio! Você até parece a tia Clotilde. Claro que não tem nada demais. Depois, não adianta nada eu ficar enterrada em casa. Ai, é a festa mais bonita do clube. Mas tem que ter smoking, vestido de gala, esses fricotes todos, Isabel. Olha, o smoking você pode alugar, ou então pedir emprestado a alguém. E o vestido? Ah, o vestido, deixa que eu resolvo. Tá vendo, Lúcio? Não é tão difícil assim. É só você dizer pra mim que me leva, que depois eu resolvo tudo. Tá bom. Tá bom, se você quer tanto ir, eu te levo. Ai, Lúcio! Ai, que bom, que bom! Ai, eu sempre quis ir na festa de aniversário do clube, mas o papai dizia que eu era jovem demais. Ai, acho que se eu perdesse de novo esse ano, eu morria do coração. Isso é tão importante assim pra você? Muito obrigada, Lúcio. Você me fez muito feliz. Thank you.
Mamãe, vai haver um baile lá no Clube Inglês. É uma festa linda, a mais tradicional que eles fazem. As minhas amigas estão organizando um grupo para ir junto. A senhora deixa eu ir também, mamãe? Diz que deixa, diz. Minha filha, não pode. Você não pode ir porque... Maria Isabel, para ir a um baile precisa tanta coisa. É roupa, sapatos, tanta coisa. E depois eu, estando de luto, não posso acompanhar você. Ah, mas a senhora não precisa ir junto, não. As minhas colegas vão comigo e depois o Lúcio já disse que me leva. Maria Isabel, sozinha com o Lúcio você não vai. Só se o Carlos acompanhar ou o Alfredo. Ah, mamãe, o Carlos e o Alfredo não têm roupa adequada. É black tie, exigido, traje a rigor. Se eu pedir à mãe de uma das minhas amigas para nos acompanhar, a senhora deixa? Maria Isabel, não é pelo Lúcio, porque nós temos total confiança no Lúcio. Mas é, o que, que as outras pessoas vão dizer? Elas podem reparar, minha filha. Uma moça sem pai, sem um pai para tomar conta, tem que cuidar muito da sua reputação. Agora, se você diz que a mãe de uma coleguinha vai, aí o caso muda de figura. Então, olha, então eu vou falar com uma das minhas colegas para ver se a mãe dela pode ir junto com a gente. Aí a senhora deixa, não deixa? Não, Maria Isabel, não é assim. Não pode ser resolvido assim de repente. Mas também não pode demorar muito, mamãe. Faltam só uns pouquinhos dias. A senhora pensa bem. Depois a gente resolve, minha filha. Que cara é essa, Lúcio? Parece que você viu um fantasma. Que cara o quê? Ah, vê se não enche, Lili. Credo, que grosseirão. Só queria puxar uma conversa. Desculpa. Desculpa, pequenininha. É que eu estava meio chateado e acabei descontando em cima de você. Desculpa. Papagaios, deve ter sido um pensamento daqueles. Lili. Lili, me responde uma coisa. Para uma mulher é muito importante ir num baile? Ah, não sei, Lúcio. Você sabe que eu nunca fui a um baile direito. Só aquelas matinês dançantes do clube. Acho que sim. Você também sonha em ir num baile vestindo longo, todo faiscante? Onde tocam valsas e as pessoas trocam cumprimentos galantes que nem a gente vê nos filmes? Ah, é claro, eu acho que as pessoas pensam nisso sim, principalmente as mulheres. Vocês são umas bobas mesmo. O Alfredo é que está certo. E o que que o Alfredo tem a ver com isso? É uma teoria dele. Mas não vale pra você, afinal você ainda não é uma mulher madura e você continua sendo uma criançola. Olha aqui, eu não sou criança coisíssima nenhuma. Eu já sou uma adulta. Ouviu bem, Lúcio? Alô? Você tá sozinha? É. Foi todo mundo embora. Me deixaram sozinho aqui na loja. Também nessa hora não tem muito movimento mesmo. Olha. Eu vim te trazer um doce sírio. Pega. É gostoso. Não precisava, Maria Laura. Se você gostar, eu busco mais. Espera com o lencinho. Sujou, né? Outra.
alegria! Zeca! Tava com saudade. Ai, Lula, eu quero pedir desculpa. Eu sinto muito não ter vindo mais vezes desde a morte do Júlio, mas você sabe como eu gostava dele. Ô, Zeca, mas eu sei como é que são essas coisas. Nunca é como a gente quer, né, velho? Me faz um favor, isso, tira o chapéu. Olha, eu trouxe carta de Itapetininga pra você. Trouxe um abraço apertado de todo mundo lá e trouxe doce que a Dona Maria fez para você. Olha a quantidade de doce que a Dona Maria fez. Minha mãe não esquece. Ah, não esquece. E como é que vão todos? Ah, tá tudo muito bem. Nossa Senhora, cheio de saúde, a orga, as crianças. Nós estamos de filho novo agora. Ih, eu sei, eu sei. Com o que ele parece? Ah, não, você é pequenininha ainda, né? A orga diz que criança pequena tem cara de joelho. Mas eu acho que vai ser parecida com ela, viu? Zeca, vê se agora, depois do pinto, você dá uma folguinha pra Olga. É, tá certo. Não, por tá favor, certo. Hein? Deixa eu te mostrar os doces aqui. Leva ali na mesa. Olha, mas olha, uma quantidade grande de doce, viu? São 5 potes de pêssego, 5 potes de goiabada. Tá tudo aqui pra você. Ah, mamãe, não esquece. Mas e a Clotilde? Onde é que ela tá? Você sabe que nós estamos sentindo falta dela lá, né? Lá em Itapetininga. Onde é que tá a Clotilde?